Eu vou precisar dessa aqui. Não fode, moleque. Vai ficar metendo a mão na minha arma? Nunca mais faz isso. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. É o caralho. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara.
tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho. Tiro dentro da minha cara, tiro dentro da minha cara. Tiro dentro da minha cara, moleque. É o caralho.
da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara. Tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Dá o caralho. Tira da minha cara.
cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, mulher. É o caralho. Tira
tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, moleque.
Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara. Tira da minha cara, moleque. Tira da minha cara, tira da minha cara.
cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara. Tira o dedo da minha cara, moleque.
Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher. Tira da minha cara, tira da minha cara, tira da minha cara, mulher.
tudo na minha cara. Tudo na minha cara, mulher. É o caralho. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Tudo na minha cara, mulher. É o caralho. Tudo na minha cara, tudo na minha cara. Porra, correto, tá dando de criança, irmão? Isso aqui que é...